Não ergueste o muro de proteção ao redor dele, de sua casa e de todos os seus bens? Não estou falando de uma lata de sardinha qualquer, mas sim de uma lata de sardinha com molho de tomate! Segura, cara, puta! Porque esse jogo está ficando em outro nível! Roda gigante, roda ruim, roda peão. O tempo rodou num instante nas voltas de reboração. Roda fundo, roda gigante, roda ruim, roda peão. O tempo rodou num instante nas voltas de reboração. Roda fundo, roda gigante, roda ruim, roda peão. O tempo rodou num instante nas voltas de reboração. Sagredo,
Eu sou teólogo. Eu sou matemático. Mas acima de tudo, você é homem. E eu quero saber, Deus, onde é que fica? Em nós, ou em lugar algum. A mesma fala do Jordão. Gostaria de descansar um pouco. Descansar, mas que estúpido. Aceito descansar. Senhores, o almoço estava excelente. Tá, fiquei contente. Bacalhau, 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 bacalhau. Eu quero bacalhau, senhores.